Olha que legal, que bonita. As meninas já foram lá. Pessoal, vamos dando continuidade na parte 3 do nosso vídeo e vamos mostrar a fogueira. Oi, moça, o que tem pra vender aí? Que linda que você tá! Ai, cadê meu telefone? Tá virando quentão aí? Tá barato os preços. Eu quero um quentão. Quentão. Hã? R$6. Tá bom. Os nossos ensaios, eles acontecem todos os sábados lá no Centro da Juventude, no centro da cidade, das 5 às 19 horas. Então, se alguém tiver interesse, pode entrar em contato com qualquer um dos alunos aqui na festa ou mandar mensagem pelas nossas redes sociais, que é Resgate Gaúcho, no Instagram e no Facebook. Espero que vocês gostem e Onde que tá o hotel? Tá ali, ó. Ah, tá ali. E essa apresentação linda do Resgate Gaúcho de São Mateus do Sul, onde a minha sobrinha Tânia e o Theo estão dançando.
Não! Uma eternidade depois. Então, pessoal, esse foi o vídeo hoje, chegando aqui em São Mateus do Sul. Vocês viram quanta coisa aconteceu, né? A gente foi no aniversário, a gente foi na festa junina, a gente viu a fogueira. Nossa, faz muito tempo que eu não tinha visto. E foi muito legal, a gente se divertiu bastante, a gente tomou quentão, a gente comeu espetinho. A gente viu o pessoal dançando, foi muito top. Então, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Amanhã a gente vai dar continuidade nos vídeos aqui, vai mostrar muito mais coisas pra vocês também. E se inscreva no canal, deixe o joinha e não esqueça de acionar o sininho das notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo. Beijão, até o próximo vídeo, tchau!